Está no ar mais um Estúdio Nativa. Se alguém fez tudo por você, boa noite, Zé Augusto. Seja bem-vindo, meu irmão, ao Estúdio Nativa, cara. Você tá bem, Zé? Tô bem, graças a Deus. Boa noite, Zé. Boa noite, Marcelo. Não dá pra esquecer a emoção que eu senti com você. Tudo que não pode ser. Nessa data tão especial, né? Onde você está comemorando 40 anos de carreira, não, né? Não é para qualquer um, não, hein? Não é, não. Agora, pessoal de casa quer saber qual o segredo para continuar agradando os fãs, fazendo tanto sucesso depois de todo esse período, depois de ter feito tantas coisas diferentes na tua carreira. Importante, né? Não tem segredo. Acho que Deus ajuda. Você trabalha, tem sorte. Mas não tem uma fórmula, não tem um segredo, não. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão.